Hoje estamos com o Xiaomi X20 Pro na nossa bancada, que a nossa cliente Fernanda manda desde o Espírito Santo, tá? Para cá, para Curitiba, por um problema que ele está tendo na parte do sensor frontal, tá? Segundo ela diz aqui que pisou sem querer nele e ele desencalhou a peça frontal. Depois disso, reencaixei, mas ele está com problema no sensor de borda. Ok. Ela diz que ela estava limpando a cozinha e quando ela foi passar, a gatinha, que não tem uma pata, tá? Se jogou na minha frente. Para não pisar nela, acabei pisando no robô de raspão. Bom, boa decisão, tá? Infelizmente sofreu o robô, mas a gatinha não sofreu mais, tá bom? Então, nós vamos continuar aqui com o processo de diagnóstico, avaliação e reparo deste equipamento, tá? Para deixar ele completamente funcional, tá? Então, ela também comenta que quebraram os engates aqui da parte do para-choques. Então, ela colocou um cola super bonder, né? Daí acabou deixando coladinho, tá? Primeira coisa que nós vamos fazer seria verificar aqui no nosso aplicativo, nós já cadastramos ele aqui no aplicativo, tá? Vamos dar um start aqui, continuar limpeza, para ver qual que é o erro que dá. Continuar limpeza. O robô aspirador está se reposicionando. Afaste-se. Maravilha. Erro de sensor na ponta. Verifique e limpe órgão. Ok, ele diz erro de sensor na ponta e no nosso aplicativo ele diz erro de sensor de borda. Na realidade está falando desse sensor aqui lateral, tá bom? Que ele tem uma câmera e tem um sensor laser aqui para a gente, ou para ele conseguir verificar o que que tem na parte lateral, tá bom? Vamos lá. Possivelmente acabou gerando algum tipo de problema na parte do cabo flex, tá? Ou na parte de alguma conexão. Vamos verificar neste momento essa informação, beleza? Primeira coisa que vamos fazer vai ser desligar o equipamento. Desligando. Tá. Uma vez desligado, nós vamos fazer a desmontagem completa desse equipamento, tá? Para quê? Para que ele não sofra nenhum tipo de problema. Vamos começar pela parte superior. Ok, vamos colocar essa peça aqui do ladinho. Nós temos aqui para-choques. Ele tá normal nessa parte lateral, mas nessa outra parte aqui, ele tá com um pouquinho de força, tá? A gente tem que fazer um pouquinho de força para ele conseguir sair, beleza? Então, vamos tirar esses parafusos da parte superior para tirar apenas a tampa. Vamos fazendo uma desmontagem completa e já nós fazemos também uma verificação do robô internamente. Para guardar esses parafusos vamos usar uma caixa organizadora, daí não perde nada, tá? Isso aí é muito importante. Sempre a organização. Vamos guardar as nossas peças aqui. Maravilha. Tiramos o compartimento aqui, o reservatório de compartimento de poeira. Vou só tirar aqui umas borrachinhas que tem na parte superior para a gente tentar tirar esse sensor.
Tiramos aqui os mops. Escova giratória. Opa. Ok, esse parafuso aqui não está correto. E pelo que eu estou vendo, está faltando um parafuso. Só para a gente verificar aqui na nossa ordem. Ok. Veio faltando mesmo, a gente vai repor um parafuso para ela, tá? Ela acabou desmontando o equipamento, na realidade, acabou desmontando o equipamento para ela fazer o conserto do equipamento ou recolocar as peças no local. Então, possivelmente acabou não colocando alguns parafusos. Nós vamos aqui desencaixar essa parte aqui para tirar a bateria, que é totalmente necessário. A abertura desse robô, na realidade, é um pouquinho complexa. Tem que ficar muito de olho para não quebrar essas peças aqui de plástico. Aqui, ó, um dos parafusos colocados pelo cliente. Desconectamos a bateria. E agora vamos tirar o que mais interessa para nós, o para-choques, tá? Tudo sempre organizado, tá? Parte do para-choques. Vamos dar uma verificação aqui. Ok. Vamos tirar o nosso robô aqui. Aqui, ó. Essa aqui é a parte que mais interessa para nós, tá? O sensor de borda, tá? O sensor de borda vai ser esse aqui. Sensor lateral, tá? Sensor de linha, que é o sensor frontal. Nós temos um problema nessa parte aqui do sensor de borda, quer dizer, esse sensor de borda não está sendo reconhecido pelo processador por algum motivo. Vamos verificar como que está a conexão aqui. Tiramos esse parafuso para tirar essa blindagem que está basicamente cobrindo ou segurando esse conector aqui, que geralmente é FPC, tá bom? Deixa eu só tirar a blindagem de forma segura. Guardamos aqui a nossa blindagem. Vamos tirar o nosso conector. Ok, saiu muito fácil. Beleza, simple vista essa parte aqui está ok, tá? Não vejo mais outra coisa aqui. Essa parte aqui tá como queimada, mais ou menos. Vou colocar aqui do lado. Esse cabo aqui, ó, já temos aqui o defeito, tá? Ele está com diversos quebrados aqui, ó. O conector está totalmente quebrado, tá? É por isso que não está reconhecendo os sensores frontais e de borda. Então, o que nós vamos precisar fazer nesse equipamento? Basicamente, a substituição desse conector FPC, tá? Para nós fazer a substituição desse conector FPC, vamos precisar do microscópio e das nossas ferramentas de retrabalho. Só que ele está preso, não vai dar para a gente fazer uma reconstrução
de forma tranquila com ele aqui. Nós vamos precisar desmontar o equipamento para assim liberar apenas esse cabo, tá? Só que eu vou verificar quais que são as peças que a cliente colou com o Super Bonder. Deixa eu pegar uma pinça aqui. Esse encaixe está correto. Aqui, esses aqui eu acredito, tá? Acredito porque já tem um menor. Aqui, ó. Ah, isso aqui tá difícil, ó. Ah, tá. Dá pra ver aqui a cola. Dá pra ver por aqui também a cola. O que que acontece? Embora é uma solução paliativa, ela não vai solucionar a longo prazo, nem meio nem longo prazo, às vezes nem curto prazo, tá? Por quê? Porque o para-choques é basicamente o que ele diz. É um dispositivo ou uma parte da carcaça do equipamento que serve para parar uma batida, tá? Ele vai bater, por algum motivo ele vai bater, embora que esses equipamentos não batem muito na parede ou nos cantos, tá? Ele não fica batendo muito, mas ele por algum motivo pode bater, tá? Então, uma vez que ele vai bater, ele pode quebrar novamente essa peça. O que que a gente vai fazer? Depois de fazer o conserto aqui da parte desse cabo ou desse conector FPC, nós vamos tirar essas peças que foram coladas pela cliente. Deixa eu ver como é que tá aqui. Agora aqui tá um pouquinho duro, tá? Mas a gente vai tirar e nós vamos fazer uma reconstrução com resina, tá? Uma resina resistente. Vou deixar para o último essa parte aí. Vamos continuar com a abertura do equipamento. Para nós abrir o equipamento, vamos precisar tirar todos os parafusos da parte inferior, tá? Não veio com parafuso aqui, também tá faltando parafuso nessa parte aqui. Deixa eu ver qual mais está faltando. Aqui também está faltando parafuso. Aqui tem um parafuso. Aqui tem. E essa parte aqui tem alguma coisa aqui atrapalhando, que é... O que tem aqui? Algodão? Acredito que seja algodão, ó. Quer ver? Deveria ter um parafuso aí, né? Mas tem algodão. Inusitado. Vamos tentar colocar ou abrir com outra chave para não usar a parafusadeira dessa parte aí. Pegamos a nossa chave aqui, tá? Vamos ver aqui até onde ele vai chegar. Estranho. Tem como uma massa de alguma coisa lá dentro. Bom, vamos tirar os parafusos que a gente puder tirar aqui e vamos descobrir se ele está atrapalhando na nossa abertura ou não, tá? Os parafusos faltantes a gente vai repor para nossa cliente, tá? Nós temos parafuso para colocar nesse equipamento, no caso. Vamos ver aqui, tirar isso. Aqui não tem, e aqui tem muito. Tem mais um aqui. Maravilha. Agora chegou a hora de verificar se vai dar para fazer a abertura.
aqui, primeira parte aqui na frente. Esse lado aqui, ó. Aqui a outra parte desse lado. Cadê o parafuso aqui? O local tá aqui, ó. Então, esse lado aqui tá um pouquinho mais complicado de abrir. Eu acredito que deve ter um parafuso sim. Mas tem um algodão por cima. Deixa eu ver o que a gente conseguiu fazer para tirar ele. Vou tentar aqui. Vamos colocar um pouquinho de produto aqui. Para ver se vai fazer alguma diferença. Já temos um problema. Parece um plástico derretido, mas ao mesmo tempo parece um algodão. Cada vez fica mais duro. A gente precisa fazer a abertura do equipamento, embora aqui a gente conseguiria fazer o conector desse jeito, mas eu preciso ver como é que ele tá por dentro, tá? Não posso deixar ele sem saber como é que ele tá por dentro. Não vou ficar tranquilo com o reparo assim, tá? Depois de uma boa tentativa, agora dá pra ver o parafuso. Tem um parafuso lá embaixo, tá? O parafuso tá aí. Ainda bem. Mas, olha, tanta coisa que tinha. Não sei o que que é. Parece algodão, mas eu acho que é o plástico derretido. Acredito que foi por causa da cola que a cliente colocou. Mas eu... uma cola aqui. Ah, deixa eu pegar o soprador rapidinho. Ah, saiu muita coisa. Ok, já temos um parafuso lá embaixo. Ah, mas ainda tem um pouquinho de cola no parafuso mesmo. Vamos ver se conseguimos pegar com a nossa parafusadeira, tá? Será que foi? Eu acho que foi. Vamos tentar do outro lado agora para ver se consigo desencaixar. Ah, agora foi. Ó, agora foi. Vamos ver como é que está o equipamento. O que que aconteceu com esse parafuso? Acabou saindo o parafuso ainda está aqui, ó. Ele ainda está no plástico. Lá embaixo. Se fazer ele sair... Ó, dá para ver o parafuso aqui, ó. A ponta do parafuso. Vamos tentar ver se conseguimos fazer ele sair ou não.
Tem que tirar ele, porque senão a gente não vai conseguir fechar. Ah. Deixa eu ver uma coisa. Parece ser que a cliente possivelmente colocou um parafuso desses aqui, dos maiores. Aquele que estava faltando, eu acho que é esse que está aqui. Vamos ver se conseguimos tirar ele. Não, esse aqui não presta. Olha aqui, no local onde está o parafuso, ele gerou essa parte aqui no plástico, ó. Quer dizer, tem uma pressão bem complicada. O outro lado não tem essa pressão. Então, eu acredito que vamos ter um pouquinho de dificuldade para tirar ele. Só se limpar esses cantinhos aí. Deixa eu empurrar ele um pouquinho para lá. Difícil. Quase. Olha o parafuso. Era assim o parafuso que estava faltando, ó. Caraca, machuquei o meu dedo. Aqui, ó. Era o parafuso que estava faltando. Aquele parafuso que vai na parte de baixo. Infelizmente, o cliente acabou colocando no local errado, tá? Esse parafuso, por causa dele ser um pouquinho maior, ele acaba gerando um pouquinho de problema, na realidade, no encaixe dele, tá? Que foi um desses lados aqui, no caso, deixa eu ver, nesse lado aqui, ó. Mas eu acho que ele nem entrou, ó. Não chegou a afetar a estrutura, tá? Eu acho que ele nem entrou, ele ficou aqui pela metade. O cliente tentou colocar, mas ele ficou pela metade. Eu acho que o que estava segurando aí era aquela cola que tinha, tá? Beleza, recuperamos o parafuso. Pelo menos. Agora vamos continuar com o reparo, tá? Vamos lá. Deixa eu verificar como que está aqui a placa por dentro. Parafuso para ver se ele foi retirado. Como que estão as conexões. Vamos tirar ele aqui. Vamos tirar essa parte aqui, essa plaquinha aqui superior. Não tinha percebido, ó. Temos mais outro parafuso colocado de forma errada aqui, ó. Deveria ser assim, ó. Ele foi colocado de forma errada, sim. Vamos tirar ele. Vamos tirar o outro parafuso. Agora sim. Para conseguir tirar esse plástico, vamos precisar desconectar, tá? Vamos colocar aqui na nossa caixa. E agora sim, temos acesso à nossa placa. Essa aqui é a nossa placa a placa do nosso equipamento, tá bom? Temos as antenas, a antena Wi-Fi conectada certinho. Conexões certinho por aqui, tá? Não vejo nada mal encaixado, tá? Não, nada mal encaixado por aqui. Nem por baixo também não estão mal encaixados, tá?
aqui tudo certinho. Vamos verificar aqui na parte lateral. Conexões dos sensores de queda. Tranquilo. Conexão com os motores, tranquilo. Motor aspirador, ó. Tudo correto. Na realidade, esse fio aqui, ele vai aqui, ó. Aqui dentro. Dessa parte aqui. Conexão tudo correto. Correto aqui no lateral. Sensor de queda também está correto. E o restante de conexões. Deixa eu colocar isso aqui no local também. Aqui, ó. Até agora tudo correto. Maravilha. Vamos continuar com o nosso reparo, tá? Esse aqui é o nosso cabo. Nós acabamos de desconectar ele. Veja aqui, para conseguir tirar ele, a gente precisou tirar essa parte superior. Vamos ver se conseguimos tirar sem tirar a placa aqui. Beleza. Aqui, ó. Nós vamos fazer o reparo nesse cara aqui. Vamos lá no microscópio. Isso. Vamos só tirar essa parte aqui e colocar para esse lado. Ok. Se vemos aqui no microscópio, na tela superior, dá para ver como que foi esse dano aqui, ó. Dá para ver certinho, ó. A estrutura do conector foi afetada na sua totalidade, tá? Realmente. Agora, se vermos o outro conector que estava na placa, ele não sofreu nenhum tipo de dano, tá? Ele está tranquilo. Ó. Beleza? Agora, o que nós vamos fazer? Vamos fazer agora a substituição desse conector. Vou usar aqui o meu ferro de solda para fazer isso aí. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou tirar primeiro esse conector, tá? Vamos ver se conseguimos verificar aqui certinho. Ajustar aqui o microscópio. Ok. Maravilha. Dá para ver. Colocamos um pouco de fluxo por cima. Ok, vamos mover aqui o nosso conector, já temos ele separado. E pronto para ser colocado, transplantado, tá? Esse aqui é o conector que está com defeito. Vamos fazer rapidamente aqui a retirada do conector e a preparação desse flex para nós conseguir fazer o reparo, tá? Só pegar o produto aqui. Vamos fazer uma limpeza agora.
mais um pouco de fluxo. E vamos limpando os contatos. Estamos usando nossa esponja de limpeza e vamos fazer o alinhamento do nosso conector, tá? Colocamos um pouco de fluxo de solda. Alinhamos o nosso conector e agora colocar. Nós vamos colocando cada um dos pinos no local certo. Tá ok. Ok. Vamos fazendo a solda de cada um dos pinos do conector. Pronto. O nosso conector já está em posição, já está quase pronto. Vamos fazer só uma limpeza e conseguiremos completar o nosso reparo. Só fazendo uma pequena limpeza aqui para deixar ele sem nada de fluxo, ele tem que ficar totalmente limpo, tá? A gente não pode deixar nada de fluxo, nada de sujo no conector, nada de sujeira, tá? Sempre limpo.
Vamos limpar o flex. Ok. Combinado. Agora sim. Verificar como que ficou o nosso conector. O nosso conector já está pronto para ser instalado. Cada uma das conexões está de forma correta. Eu tiro uma poeirinha que está aí, ó. Fechou, maravilha. Agora cada uma deles está de forma correta. Temos o nosso cabo flex pronto para ser instalado de forma rápida no robô, tá? Lembrando que se você tem um desses aqui e for colocar no robô, a parte preta vai conectada na placa, tá bom? Bom, era mais fácil de tirar do que de colocar. Agora sim. Conectamos aqui o nosso flex, tá? O nosso FPC. Vamos deixar ele conectadinho. Vamos colocar essa proteção que vem com a placa, tá? Não pode esquecer nunca de colocar nada do que vem com o equipamento. Colocamos o parafuso no local. O parafuso ficou já instalado de forma correta, tá? Aí. Conectamos a nossa placa na placa principal. Já temos aqui a nossa placa conectada na placa principal. Vamos fazer agora os testes de funcionamento, tá? Eu vou colocar... Na realidade, eu não vou montar completamente o robô, colocando todas essas coisas, porém a gente vai colocar essa parte superior. Opa, peraí. Sempre verificar também como que estão as nossas conexões, tá? No caso do alto-falante. Aí, ó. Colocado corretamente. Tudo conectado certinho. Verificamos que esteja tudo no local. Encaixou a carcaça, vamos encaixar um pouquinho aqui. Combinado. Vamos colocar aqui a nossa bateria. Agora, se você não tem prática
nenhuma, tá? Você não pode colocar bateria, tá? Você primeiro tem que conectar todas as conexões, tudo certinho, antes de colocar a bateria, tá? Então, fique muito de olho com essa informação. Você conecta primeiro essa parte aqui, depois você conecta a bateria. Vamos conectar aqui o para-choques. Ok, vamos conectar aqui. Não estou montando ele completamente, tá? Eu estou fazendo uma semi-montagem. Ainda falta colocar essa blindagem, tá? Mas eu vou fazer uma semi-montagem. Eu preciso testar que o nosso reparo tenha ficado corretamente. Vamos colocar agora nessa parte de baixo. Proteção do... Na realidade, o suporte, né? Do nosso para-choques. Aí, ó. Certinho, tudo encaixado certinho. Só vou colocar 2 parafusos para segurar e não ficar caindo. Aí. Certinho. Aqui. Não encaixou completamente aqui na parte de trás, mas a gente vai ainda fazer mais coisas no equipamento, tá? Vamos colocar essa parte inferior, a tampa inferior para a bateria não ficar caindo. E por último, o nosso sensor LiDAR. Para quem não entendeu por que eu não estou montando ele completamente, é porque ainda precisamos fazer mais coisas. A gente precisa fazer uma revisão completa do equipamento, tá? Quer dizer, não é só ver visualmente, a gente vai fazer testes na parte dos motores, vamos fazer verificações mecânicas, tá? Vamos fazer várias verificações no equipamento, além de fazer a reconstrução dessa parte aqui com resina, tá? Do que foi colado com cola Super Bonder, a gente vai colocar uma resina bem resistente para isso não quebrar mais, tá? Porém, vamos ver se o nosso reparo ficou certinho. Olha só, no nosso aplicativo, ó, até agora há pouco tinha um erro, tá? Tinha um erro aqui, até agora há pouco. Acabou de ligar o equipamento, vamos dar um start aqui. Vamos colocar aqui no aplicativo mesmo. Ah, importante, sempre instalar o compartimento para poeira antes de fazer ou iniciar a limpeza. Vamos lá. Aqui ele está começando. Está se posicionando. Olha, se o reparo não tivesse sido bem sucedido, ele já dava o erro agora. Já dava o erro, tá? Ele está se posicionando. Ó, o mapa, vai para lá. Vem para cá agora. Dá uma voltinha. Ó. Sensor frontal funcionando. Fiquem tranquilos que ele não vai cair, tá? Ele tem os sensores de queda. Ele não vai cair. E se falharem por algum motivo, eu seguro ele aqui. Mas, ó, o sensor de queda funcionando certinho, detectando o desnível, o degrau que tem aqui nessa parte, tá? Podemos concluir que o nosso reparo ficou 100%, tá? O cabo flex, o problema inicial desse equipamento aqui, que dava erro de sensor de borda, que é sensor lateral, foi resolvido fazendo a troca do conector FPC apenas. Por que eu fiz a troca de conector FPC? Não troquei aquela peça. Aquela peça não consegue no mercado, tá? Isso aí é muito importante de dizer. Essa peça não tem. Eu falo com os fornecedores, os meus fornecedores chineses, eles também não encontram na China, tá? É muito complicado encontrar essas peças, então a gente prefere fazer o reparo, trazer de volta o equipamento ao pleno funcionamento. Nesse caso, somente vai faltar a revisão completa, reconstrução dessa parte aqui,
recolocar os parafusos e mais testes de funcionamento. Por último, uma limpeza de brinde para o nosso cliente, tá? Neste caso, por causa dos reparos que tem que fazer, tá? E depois disso, o equipamento vai ficar funcionando com garantia de 6 meses.